vila grande, mãe, brilha através de mim, brilha através de você. Só pra eu dar uma hack de alguma coisa, pra eu ar na diagonal. Então, eu tô pensando em puxar a terra aqui de marrar agora. E aí aperta aqui em cima, assim, né, cara? E vem fazendo as outras ações.